want to smoke something? Oh, yeah. You want to smoke something? Mary J. Mahoney, Betty, when I good job. Mary J. Mahoney, Betty, when I good job. Ooh. Mary J. Mahoney, Betty, when I good job. Mary J. Mahoney, Betty, when I good job. Estereótipos obscuros, mentirosos. Sobre a verdade do Banza fazem você pensar mal de nós. Mas te digo, não faz nenhum sentido e a ciência me comprova com qualquer estudo clínico. O que rola é o boicote dessa erva milagrosa, feito pelas indústrias que são muito venenosas. Hidrocefalia, epilepsia, esquizofrenia, câncer no cérebro. Tudo isso se trata com? Ah... Mary J. Mahoney, Betty, when I good job. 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 Se coloque no lugar de uma mãe que a filha, com 7 anos de idade, tem uma síndrome rara, que ocasiona cerca de 80 convulsões por semana. E os tarja-pretas da indústria farmacêutica nunca funcionaram pra ela. E que, por decorrência das convulsões, ela perdeu a capacidade de falar, de comer e de andar. A mãe, em seu desespero natural, resolve importar ilegalmente, correndo risco de prisão, um medicamento extraído da cannabis, o CBD. Em 9 meses de uso, a menina zerou as convulsões e recuperou as capacidades básicas de locomoção. Mas a luta é foda contra essa sociedade retrógrada. Foram anos para conseguir a legalidade da importação. Isso tudo aconteceu em uma família branca e com estrutura financeira. Agora, e se fosse pro preto da favela? Morte na certa. Legaliza, porra. Mary J. Mahoney, marijuana, good job. Mary J. Mahoney, marijuana, good job. Mary J. Mahoney, marijuana, good job. Segundo a ONU, em 2050 teremos um peso maior de plástico do que de peixes no oceano. Outro componente milagroso extraído da Mary Jane é o cânhamo. Enquanto uma sacola plástica demorará séculos para se decompor, uma sacola feita de plástico de cânhamo levaria cerca de 5 meses. Além de tudo isso, o processo de fabricação do cânhamo não provém de combustíveis fósseis, que poluem o ar, o solo e os lençóis freáticos. E também, o cânhamo é excelente para fazer tecidos. E adivinha, gasta cerca de 50% menos água para a fabricação do que o algodão. Oh my god, legaliza, porra. O que, que os caras estão pensando? Será a indústria? Mary J. Mahoney, marijuana, good job. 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 Mary J. Mahoney, marijuana, good job.